Quer comprar o FM19 e não sabe como? Pessoal, o jogo já está na pré-venda, mas ele não será vendido no Brasil. Mas não tem problema, é só você comprar lá na Martum Shop, loja que vende há 16 anos no Mercado Livre, produto 100% original. É simples, você adiciona ele na Steam e ele te manda com presente, é só ir pro abraço. Ele é parceiro do Buma, eu garanto, link está na descrição. E aí, comunidade gamer, tudo certo com vocês? Então, beleza, então... Bom, gente, eu sou o Muma e este aqui é mais um episódio do Manager Muma aqui no nosso querido Football Manager 2018. Vamos continuar aí a nossa série com o Benfica. Vamos dar início a uma nova temporada, né, nesse episódio de hoje. Terminando primeiro a temporada 2018-2019, que o Talisca, infelizmente, a gente precisaria dele, né, para o nosso time na próxima temporada, mas ele não quer conversar sobre contrato, ele deve provavelmente ir embora do nosso time. E também o Maidana vai se juntar ao Luizão também, que são jogadores que eu lembro agora de cabeça. Tem também o outro meio campista lá que se aposentarão agora no final dessa temporada. O melhor jogador desse mês de junho, do mês de maio, foi, você viu que apareceu ali, né? Nós tivemos um jogador ali na lista dos melhores do mês que passou. O jogador aí, o Gonçalo Rodrigues, que é jogador do nosso time, está emprestado para o Acadêmico de Viseu. Ficou em segundo lugar no prêmio de melhor jogador da segunda divisão. E na terceira divisão nós tivemos Heriberto Tavares também aí ganhando em terceiro lugar o prêmio de mais assistências do ano. Isso aí, já estou falando de prêmios agora anuais. Na segunda divisão também, o vice-artilheiro da segunda divisão foi o garoto Oliver Sarkic, do nosso time B, fez 14 gols na competição, um gol a menos que o artilheiro aí da segunda divisão portuguesa. Nós colocamos aí uma garotada, né, que joga pelo time B, sem considerar que teve jogos que ele ficou disponível para o time A, então ele não pôde jogar, ou seja, a campanha de gols dele foi muito boa. A nossa situação financeira vem aí, ela não aparenta ser muito boa, né? Aliás, acho que já falaram, né, quanto que a gente vai ter dinheiro para negociar. O Talisca também aí, né, vocês puderam ver, deve acertar, como eu falei para vocês, a saída dele do Benfica. O Corinthians já aparece aí como um time provável aí para conquistar a contratação do jogador. A nossa situação, pelo menos com relação à financeira, não pode não ir muito bem, né? Não pode ir muito perfeita, mas a nossa relação com os jogadores e com a diretoria vai muito bem. Afinal de contas, a gente conseguiu o título, né? Aquilo que se esperava da gente, a gente conseguiu alcançar. E olha que interessante, a Inter de Milão foi a campeã da Liga dos Campeões, sendo vice-campeão Real Madrid, que nos eliminou, né? E o Harry Kane acabou sendo o artilheiro da competição com 10 gols. O Barcelona foi a grande excepção, sendo eliminada nas oitavas de final para o time que foi o campeão, para a Inter de Milão. Você vê que uma campanha da Internacional não foi tão fácil assim, né? Estão vendo aí o jogo final, que foi disputado aí lá no Wanda Metropolitano. Inclusive, o jogo foi em Madrid, né? Mas no estádio do Atlético. E o Real perdeu para a Inter nos pênaltis. Bem legal aí, né? A conquista do título pela Inter de Milão. Uma coisa diferente, né? O que acontece no jogo, um outro time ganhando. Regra de fair play financeiro, passando aí na tela para vocês. Falando aí que nós tivemos um lucro de 212 milhões de reais e uma perda e perdas superiores a 18,41 milhões de reais. A gente conseguiu passar tranquilamente com a situação do fair play financeiro. E também nós não teremos que fazer nenhum tipo de liquidar nenhuma verba fiscal, ou seja, não temos nenhum tipo de imposto a mais para pagar agora nesse período que passou. Novidades aí comerciais do clube, ou seja, melhoria no patrocínio do nosso time, né? Melhoria na venda de camarotes, melhoria também na venda de camisas e de acessórios do time, né? O merchandising. Perdemos um pouquinho nas receitas de TV para essa próxima temporada e também os prêmios em competições, né? Como vocês podem ver, minhas camisas mais vendidas também aí da última temporada. Destaque aí talvez entra pro Dembélé, né? O Jonas foi o que mais vendeu, mas o Dembélé que chegou no meio da temporada, André Horta também, né, cresceu muito durante a temporada, e o Dembélé são os dois destaques aí que aparecem entre o top 5, né? Dois jogadores praticamente jogaram só mais ou menos 6 meses, né, meia temporada no nosso time. E aí que nós sobrou aí, né, o nosso orçamento aí para observar jogadores, um orçamento de olheiros, são quase 3 milhões de reais, e a diretoria ainda colocou mais 52 milhões para poder dar uma ajuda aí na situação financeira do clube. Como vocês sabem muito bem, a gente está com uma situação financeira não muito boa por conta do investimento, né? Não tem jeito, é a situação para a gente poder deixar esse time competitivo. A gente teria que vender jogadores para poder equilibrar essas contas, a gente não vendeu o suficiente. Temos jogadores convocados para as seleções,
Informações aí também da taça da Copa, da Copa de Portugal, né, que foi vencida pelo Porto. Bem, o Sporting, que nos eliminou, foi vice-campeão. A final terminou 1-0 com gol logo aos 9 minutos. E o Porto, que foi um time que fez uma campanha muito boa no Campeonato Português, não conseguiu o título, mas pelo menos papou aí a Copa da Itália. O Talisca acertou aí sua negociação, ele vai deixar o nosso time, pessoal. Então é a primeira novidade de transferências do nosso time, é a saída do Talisca, que vai para o Timão na próxima temporada. Takumi Minamino se recupera da sua contusão, ele teve alguns problemas de contusão nessa temporada, agora ele se recuperou para a sequência aí da sua carreira. Aí você vê, né, a convocação da seleção, destaque para o Oliver Sark, que é, né, o garoto vice-artilheiro da segunda divisão, convocado para a seleção de Montenegro. E também que tanto o Levi, que foi, aí ele melhorou tanto a sua pronúncia do português, né, da língua portuguesa, como também foi convocado para a seleção. O Maidana se recupera de contusão, mas acho que ele vai se aposentar, se eu não estou enganado, ele está recuperado de contusão. André Horta acabou tendo uma última contusão, mas foi jogando pela seleção sub-21 de Portugal. Vai ficar de fora um mês e meio, mais ou menos. Vai se reapresentar, provavelmente contundido, mas não tem problema. Vai se recuperar do nosso time. Outra coisa interessante, pessoal. Vamos ter uma troca aí na comissão técnica. O nosso antigo assistente vai embora. Eu estou procurando um novo assistente para vocês, ele já vai chegar. Mas antes disso, informações aí de que o Takumi Minamino, opa, ele foi aí, né, tá querendo um novo contrato, mas aí a gente já conversou com ele. E aí aproveitei para falar para ele, dispensar o seu agente, né, da sua equipe, porque ele fica enchendo o saco, a gente pedindo para renovar contrato. Acho que deu uma acalmada nele. André Almeida também quer um novo contrato, jogadores que tiveram novas funções na equipe. O André Almeida, como titular, como lateral reserva barra volante reserva, nosso time quer uma nova situação. E também não só isso, como ele é um líder também dentro do elenco, né? Então eu conversei com ele, não teve jeito, ele realmente quer um contrato novo, diferente do Minamino. Vamos então apresentar para ele um novo contrato. Eu apresento aqui meus termos de negociação, ele as apresentou desde, a gente já se acerta e o jogador aí confirma a nossa, vai confirmar, né, logo a assinatura de um novo contrato, um jogador, né, que começou muito bem, aí nessa temporada teve algumas contusões e acabou perdendo um pouquinho seu espaço. Outro que também quer contrato novo é o Dominique Livakovic, nosso goleirão. André Almeida conversa com ele, acalma um pouco. Eu normalmente ofereceria contrato, pessoal, só não estou oferecendo porque a gente precisa de dinheiro e o contrato ocupa espaço da nossa verba para transferências. Olha aí, também apresentando para vocês, pessoal, nosso novo assistente técnico, Andreas Jonker. O Jonker chega aí com o nosso time, é o nosso novo assistente no lugar do antigo, um assistente melhor do que aquele que a gente tinha anteriormente, um assistente que eu mesmo fui atrás, eu procurei um cara com melhor qualidade, porque eu uso muito assistente técnico e eu preciso ter o melhor disponível, né, na nossa equipe. Tá aí para vocês saberem a nossa situação do nosso time em relação à orientação que o assistente dá, né, eu tô mostrando, esses aqui são jogadores que a gente tem de qualidade na nossa equipe, para vocês terem mais ou menos uma noção de que tipo de jogador que a gente está precisando para o nosso time para essa próxima temporada, né? Tá aí para vocês, e também tá vendo, né, quem que eu penso em vender. Eu acho que o jogador tem que ter pelo menos 3 estrelas e meia para ser considerado um jogador legal no time, titular pelo menos, né? Reserva por até ter 3 estrelas, desde que tenha um potencial mais legal. Livakovic, acho que acertou ali com a gente a questão do contratual. O André Almeida também acertou aí o contrato, a gente confirma aí novas renovações, né, de jogadores. Informações agora de ranking aí para vocês, pessoal, na tela aí agora, informação de que o nosso campeonato português é o 7º melhor campeonato europeu, né, e também a situação do Benfica, a gente caiu para 15º melhor clube aí em pontos, em destaque de pontos na Europa. O que a gente estava em 11º, caímos 4 posições, estranho, né? Porque talvez a gente não foi tão bem na Liga dos Campeões, porque a gente foi bem, né? Terminou nas 8ª final, porque a gente terminou entre os 16 melhores clubes europeus, o que faz parte da ideia. Investimentos aí da diretoria com relação ao novo fair play financeiro, né? Quanto que a diretoria pode investir, quanto que a situação
do fair play financeiro para o nosso time passar por essa próxima temporada agora, 2019-2020. Tivemos também o Campeonato Mundial Sub-20 e o garoto André Almeida, que é do nosso time, fez o gol mais bonito da competição. Não sei onde é que ele aparece aqui, mas tá o garoto de 19 anos aí no Campeonato Português Sub-20. Ele é do nosso time do Benfica, ele fez o gol mais bonito da competição. E, na verdade, tem também... aquele foi o Minto, ganhou a bola de ouro, né? Na verdade, foi o artilheiro da competição. E agora sim, o gol mais bonito, agora sim, foi o gol do Paolo Medina, que é o nosso lateral direito, né? Que de vez em quando jogou alguns jogos no nosso time. E a França foi a grande campeã mundial sub-20. Como se já não bastasse, né? Mais um título mundial para a França. Informações aí de que o nosso contrato, né, a imprensa falou que não sei se foi a imprensa ou se foi algum auxiliar alertou sobre a situação do José Luiz Gomes ter uma cláusula de rescisão muito pequena do nosso contrato aí nessa temporada. Por isso que a gente vai renovar com ele o contrato agora para poder dar uma subida aí nessa cláusula de rescisão, né, do jogador, caso ele acabe tendo que sair, acabe alguma equipe oferecendo, pagando o valor, a gente bota o valor da multa um pouquinho mais alto. E aí o José Luiz Gomes aí tem um contrato renovado com uma nova cláusula de 86 milhões de reais. Agora já é um valor mais em conta, caso a gente tenha que vender o nosso lateral. O Zeca foi convocado para a seleção brasileira. Olha só que interessante, fez seu primeiro jogo pela seleção. Está muito feliz. É claro que eu vou lá dar uma ligada para ele, né? Conversar com ele e parabenizá-lo pela sua convocação. Outro que também melhora, né, o aprendizado do idioma português é o Montes, o nosso zagueirão, que chegou também no meio da temporada, né, em janeiro. E o Zeca aí tá reclamando, não sei o que ele tava reclamando ali, não vi o que passou, mas ele tava querendo talvez sair do time, né, porque foi convocado pela seleção, agora já quer um novo time, já quer uma nova equipe e tudo mais. Temos um novo patrocinador, vocês já puderam ver essas informações quando eu passei na questão da questão comercial do clube. E o melhor time europeu atual da temporada é o Bayern de Munique. A gente continua intacto a nossa posição desde a última temporada. A gente aparece aqui, ó, nessa posição no campeonato. Eu não sei qual posição que é dentre os times com mais reputação no mundo do futebol. A confirmação agora das informações sobre o campeonato português, a confirmação da nossa conquista do título, Borja foi o artilheiro, com melhor média foi o Layun do Porto, os dois times que caíram, né, a maior surpresa foi a Feirense aí, né, pelo jeito que apareceu ali, alguns jogadores sendo promovidos para o time do Benfica B, porque já não tem mais idade para jogar no time sub-20, e eles querem conversar comigo para saber a melhora do salário, da disponibilidade de salário para os olheiros do time. É óbvio que nessa conversa eu acho que eles deveriam investir em outra área do clube. Eu não acho que a área de olheiros hoje seja algo que a gente precisa investir tanto. Acho que a gente pode botar essa grana em, por exemplo, na melhoria das nossas condições de treinamento do clube, né? Melhorar as nossas condições de treinamento, que, se não me engano, teve uma queda, né? Então, eu tentei até ver se vocês conseguiam fazer isso, mas acho que eu não consegui obter um sucesso aí naquilo que eu pedi para o clube. O nosso calendário para a nossa nova temporada 2019-2020 já saiu, tá aí as informações dos principais jogos de destaque aparecem aí também já na sua tela, né? A gente recebe 147 milhões de receita de televisão para essa temporada, e aí as novas metas estabelecidas pela diretoria para a Liga dos Campeões, para o Campeonato Português e a Supercopa Portuguesa. Supercopa não tem importância. Campeonato Português, a única opção é vencer. A Taça de Portugal também não é muito importante. A Liga dos Campeões chegar pelo menos nas oitavas de final. São essas as orientações da nossa diretoria. Colocamos aí novos perfis de Twitter para seguir, né, aqui no nosso grupo, né, de redes sociais. Aqui, ó, que eu falei para vocês, ó, que a gente precisa melhorar um pouquinho, né, a qualificação dos nossos jogadores e dos nossos treinadores. E aí, jogadores que se aposentaram, Luizão, Iponzo e Júlio César, os três, dois dos líderes do nosso time, né, Luizão e Júlio César, se não me engano, eram dois capitães do time, se aposentam
agora para a próxima temporada. Acho que agora talvez o jogador mais influente que a gente tenha seja o André Almeida. Acredito eu que ele agora será o principal capitão do time, mesmo não jogando, não sendo um titular da equipe, será o principal capitão para a próxima temporada. Então aí as regras para a próxima temporada do Campeonato Português são as mesmas de antes, tá aí para vocês também conhecerem. E com isso, pessoal, a gente vai terminar essa primeira parte, que a gente passou só informações sobre o término da temporada. Tem muita coisa nova ainda, né? No próximo episódio, na próxima parte desse episódio, na segunda parte, a gente vai trazer as novidades, os novos contratados do nosso time. Tem um jogador que eu simplesmente vou falar pra vocês, ele é especial pro nosso time. Já vou dando um spoilerzinho pra vocês, com um cara especial que a gente trouxe pra essa temporada. Então vem comigo, vamos lá ver como é que foi a segunda parte. Esse vídeo vai terminar agora, acompanha a segunda parte aí do nosso episódio na nova temporada com o Benfica.